toda a força pra vencer e o saber pra comandar. Tudo isso um dia vai chegar. Na jornada que começa, mil perguntas vão surgir. Vai achar suas respostas, vai saber aonde ir. Só você vai encontrar liberdade pra viver. E um dia então será como um grande homem deve ser. Mesmo sem ninguém contigo, ninguém pra te guiar, mas com fé e paciência, sei que um homem vai se tornar. Só você vai encontrar liberdade pra viver. E um dia então será como um grande homem deve ser. Do saber vai mostrar a direção, mas sempre ouvindo a voz do coração.